Bom dia, malta, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, mais um weekly vlog. Então, hoje é segunda-feira, não sei bem que dia que é. Eu acordei há pouco tempo, já estou aqui vestidinha, uma coisa bem confortável para estar por casa, mas hoje foi mesmo difícil acordar porque ontem consegui fazer 10 km a correr, custou imenso, tive que parar muitas vezes, mas pronto, consegui fazer, era o meu objetivo. Então hoje estou mega cansada, estou toda dorida das pernas porque mal alonguei. Neste momento vou então fazer um pequeno almoço e vou-me alanjar, vou ter aulas às 10 e hoje, durante este vídeo, quero partilhar com vocês um bocadinho os meus estudos e a minha organização para a faculdade e isso tudo, porque foi uma coisa que vocês pediram para eu falar, portanto hoje vou falar sobre isso, já vos vou contextualizar um bocadinho das coisas, mas agora vou fazer um pequeno almoço. Malta, entretanto, o último clipe foi tipo de manhã, agora neste momento já são 5 da tarde, mas eu realmente tive aulas e acabei agora de ter uma apresentação, mas vou agora estudar e queria partilhar um bocadinho com vocês porque vou agora estudar, vou ter a minha frequência e então vou estudar, já tive tipo tudo pronto, portanto hoje vou fazer só uma pequena revisão e aquilo que eu gosto de fazer para pequena revisão é então pegar numa folha branca e começar a escrever por tópicos a matéria que eu tenho. É uma forma que eu assim tipo meto os tópicos que tenho mesmo que falar e depois penso para mim como ligar as frases e isso tudo, até porque é uma matéria muito de desenvolvimento, resposta de desenvolvimento, portanto coloco sempre os tópicos e depois penso para mim mesma como construir aquela resposta e portanto é isso que eu vou fazer. Vou fazer isso lá fora que está a bom tempo e assim aproveito um bocadinho, portanto é isso que vamos fazer agora, estudar, que amanhã temos frequência. Bem, bom dia, malta. Entretanto, hoje é terça-feira, sou neste momento praticamente 9h30 e eu estou aqui vestidinha, prontinha. Recebi imensos comentários a perguntar de onde é que eram estas calças. Elas já são antigas, mas eram da Stradi, mas pronto, já são antigas, portanto não vou encontrar. Este top é da China, é mesmo giro, mas neste momento são 9h. Esta maquilhagem está um bocado intensa. Se calhar vou dar assim com o pincel, que é para não ficar tão forte. Não gosto muito assim. Mas neste momento, normalmente a terça-feira de manhã eu costumo ir sempre correr, só que hoje não fui porque vou ter uma frequência às 1h, e por isso não queria estar tipo a ir correr, porque estava super apertada de horário e isso tudo. Então vou deixar a corrida para logo à tarde, depois das minhas aulas. E neste momento vou tomar o pequeno almoço com a minha mãe, não sei onde é que vamos ainda, mas pronto, já partilho com vocês, vamos tomar o pequeno almoço. E é isso, o tempo hoje não está assim muito mais, ontem estava mais bonito, mas pronto, vamos agora tomar o pequeno almoço, já falo com vocês. Bem, malta, acabei agora as aulas e já estou aqui pronta, vou fazer uma corridinha, não vou fazer assim muitos quilómetros porque no domingo fiz 10 km, então hoje vou só fazer para aí uns 7, logo se vê. Mas é isso, depois logo vou ter uma formação e já falo com vocês quando vier do meu treino. Bom dia, malta! Bem, então, hoje é quarta-feira, já estamos quase a meio do dia, visto que praticamente já é uma. Mas hoje de manhã eu não gravei nada porque a câmera estava a carregar. Mas pronto, basicamente aquilo que aconteceu foi, eu tive uma reunião de manhã e agora apareço assim toda tipo... Uau, tive uma reunião toda tipo adulta e cenas, mas não. Mas pronto, tive essa reunião, entretanto estive aqui a fazer alguns trabalhos e agora vou almoçar. Depois à tarde vou ter uma aula, acho que não vai demorar muito tempo, mas vou ter essa aula e depois vou novamente fazer mais uns trabalhos. E acho que logo à noite devo ir ao cinema, porque as coisas já abriram. Eu estou cheia de saudades de ir ao cinema, portanto acho que vou com o Tomás, mas ainda não tenho a certeza. Mas queria partilhar com vocês agora um bocadinho sobre a minha organização, porque neste weekly vlog eu quero partilhar com vocês como é que eu faço os meus estudos, como é que eu me organizo e como é que eu sou produtiva, portanto... Vou agora mostrar-vos isso. Passo número 1 para uma boa produtividade é terem uma agenda.
tipo de semana coloco sempre na minha agenda aquilo que eu preciso fazer, seja a nível de YouTube, seja a nível de Instagram, seja mesmo de faculdade, seja tipo frequências, como vocês podem ver aqui, que eu tive uma frequência na terça ou tive uma apresentação na segunda. Mas escrevo também as coisas que eu preciso fazer, ou seja, os trabalhos que eu tenho que fazer naquele dia, e isto acaba por ser uma ótima forma para eu me gerir. Acho que já toda a gente sabe que as agendas acabam por ser cruciais, sobretudo nesta altura da faculdade. Portanto, aquilo que eu coloco sempre, como vocês podem ver aqui, são então as coisas que eu tenho para fazer, ou seja, as apresentações que eu tenho que preparar, os trabalhos que eu tenho que fazer. Aqui, pronto, porque tinha uma reunião, aliás, tenho uma reunião com os meus colegas, e portanto assim consigo ver aquilo que eu preciso fazer, também quanto tempo é que falta para ter as próximas entregas de trabalho ou o que seja, e consigo-me gerir muito melhor. A verdade é que uma vantagem é que eu não sou muito de procrastinar e deixar as coisas para a última da hora. Aliás, eu gosto de fazer as coisas com antecedência, ter tempo para as fazer, ter tempo para as pensar, para as organizar. Portanto, acabo por fazer tudo com muita antecedência. Imaginem, eu neste momento, pronto, não está assim com tanta antecedência quanto isso, mas neste momento a minha manhã foi passada a fazer um trabalho que eu preciso apresentar para a próxima quarta-feira, ou seja, daqui a uma semana. E aquilo que eu estive a fazer foi então o texto já tinha feito, estive a passar simplesmente para inglês, porque vou ter que apresentar em inglês, e agora nos restantes dias, sobretudo no fim de semana, vou ter que decorar a apresentação. Para além disso, hoje tenho também imensas reuniões, trabalhos de grupo, porque precisamos começar a organizar as coisas. Ou seja, nós agora estamos na semana de 20 de Abril, e estes trabalhos são todos para entregar em maio, ou seja, nós vamos neste momento organizar as coisas, vamos distribuir as partes por cada um, e depois, obviamente, cada um gere-se como quer. No meu caso, eu vou já começar a fazer isso tudo, porque, lá está, não gosto de deixar para a última, gosto de ter as coisas bem organizadas, bem feitas, e assim também dá-me tempo se eu quiser alterar alguma coisa, se eu não estiver a gostar de como é que ele está, ou uma coisa assim do género. Portanto, é isso. Vou continuar então a fazer a tradução da apresentação que tenho que fazer e já falo com vocês. Ok, malta, updates. Entretanto, já almocei, já me reuni com os meus colegas para definirmos o nosso trabalho. Agora a seguir vou ter uma aula. Mas pronto, queria partilhar com vocês que neste momento já tenho tudo definido, pelo menos de um trabalho que eu preciso de fazer e quais são as partes que eu vou ficar então encarregue de fazer. Isso vai-me ajudar imenso a saber quanto tempo mais ou menos é que eu vou precisar para organizar esse trabalho, quanto tempo é que mais ou menos que eu vou demorar, porque a verdade é que vocês precisam de sempre ter uma ideia geral, pelo menos, do trabalho e saberem mais ou menos quanto tempo é que isso vai despender, e saberem mais ou menos se precisam de um dia, se precisam de dois dias, se precisam de três para fazer um trabalho, porque só assim é que depois também vão conseguir organizar e conciliar os outros trabalhos que vocês têm. Portanto, neste momento eu já tenho estipulado mais ou menos um trabalho, vou então organizar na agenda, tendo em conta aquilo que eu preciso fazer, quanto tempo é que eu acho que vou mais ou menos demorar. Também, como já vos disse, vou ter vários trabalhos que preciso entregar, por isso também tenho que perceber quais é que são aqueles que eu tenho que entregar primeiro, que é para começar a fazer já, e deixar aqueles que tenho que entregar para o último, em último lugar. Mas vou agora ter a minha aula e já falamos. Bom dia, malta. Hoje é quinta-feira e hoje temos bom tempo. Eu acho que sempre temos bom tempo. A disposição fica logo muito, muito melhor, não é? São neste momento quase 10, vou ter aulas às 10, mas acabei agora o meu pequeno almoço, de fazer o meu pequeno almoço, ainda tenho que ir comer. Já tenho também aqui o meu coffee. Estou feliz. E pronto, vou agora comer, depois vou ter aulas, portanto já falo com vocês. Bem, malta, segunda aula de hoje terminada, finalmente. Neste momento são 3:30, vou ter novamente outra aula às 4, mas pronto, ao menos tenho aqui uma meia hora que dá para desanuviar um bocadinho, graças a Deus. Entretanto, hoje também pintei as unhas, ficaram assim. Não sei se estou a adorar ou não. Queria também dizer-vos como é que eu costumo fazer, como é que ultimamente eu tenho feito os meus apontamentos, e tudo isso assim nas aulas, uma vez que as aulas têm sido online. Acho que o que faz mais sentido é fazer os apontamentos mesmo também no computador, ou seja, abro um Word e basicamente tenho sempre um documento de cada cadeira onde vou registando e vou fazendo apontamentos das aulas e isso tudo, porque ao estar a escrever no caderno acabo por perder muito mais tempo
E também, não sei, acho que não se torna tão prático, já que tenho tudo ligado no computador, acaba por ser mais rápido, fica aqui a minha dica. E já falamos, daqui a bocado já vou ter a próxima aula, portanto, última aula do dia, graças a Deus, mas já falo com vocês. Bem, malta, entretanto, já acabei as aulas por hoje, também já lancei, já lancei há algum tempo, na realidade. Mas pronto, agora estou aqui equipada. Vou fazer o meu treino, vou fazer os meus vídeos da Chloe e tenho que até, tipo, despachar-me, que é bem despachar-me porque vou ter formação às 8. Pronto, o Assi está a dizer-vos olá. E como vou ter formação, tenho que me despachar e é isso, vou agora fazer o meu treino, já falamos. Bom dia, sejam bem-vindos a mais um dia de vlog. Hoje é sexta-feira, são neste momento quase 9:30. Eu já acordei e entretanto já estou aqui vestidinha e prontinha, já também maquilhei isso tudo, porque ontem à noite eu estava no mood e então consegui despachar mais uns trabalhos que eu tinha para despachar. Aliás, ontem à noite fiz tipo um esquema daquilo que eu queria fazer para os próximos dias, sexta, sábado, domingo, segunda e terça, acho que foi isso, para me organizar com os trabalhos que eu tinha e quando é que eu os queria fazer, dividindo sempre o que é que eu iria fazer à tarde, de manhã, à tarde e à noite. E a verdade é que ontem à noite eu estava no espírito e consegui acabar um trabalho que eu tinha, então já está prontinho, que era o trabalho que eu tinha pensado em fazer hoje de manhã. Portanto, como eu consegui adiantar isso, fiquei com a manhã livre para poder esparcer e para poder fazer algo que eu gosto e, portanto, disse ao Tomás para irmos tomar o pequeno almoço fora, por isso em princípio vamos a um café em Lisboa. Eu já estou com tantas saudades de... Se bem que eu, no início da semana também tomei um pequeno almoço fora em Lisboa, mas ir àqueles cafezinhos, mesmo pequeno almoços, eu adoro, portanto é isso que eu vou fazer agora, estou à espera do Tomás, já estou pronta, só tenho que me ir calçar e já falo com vocês e já vos mostro onde é que nós fomos. Portanto, posso-vos mostrar o meu outfit. Estou a utilizar aqui esta camisola muito fofinha, muito quentinha, tem assim toda cheia de pelo, ela é da Bershka, mas já não é atual, foi dos saldos. E depois estou a utilizar aqui estas calças que eu comprei esta semana quando estava na Expo. Aproveitámos para ir ao shopping porque há imenso tempo queria umas calças pretas largas, tipo completamente largas, estão a ver? E eu gostei muito delas, elas estavam em saltos, custaram 14€, já não tenho a referência delas. E é este o outfit. Malta, entretanto, já estou em casa, já se passou algum tempo, já almocei também. Neste momento são tipo 2, mais ou menos. Vou ter aulas às 3, mas vou aproveitar esta meia hora e 45 minutos que ainda tenho para começar a adiantar mais trabalhos. Aquilo que eu fiz foi, eu tenho que tratar estes dois pontos, está aqui os 3 pontos mais ou menos que eu tenho que mencionar em cada uma destas parcelas. E pronto, agora vou começar então a despachar este trabalho. Para ver se consigo, não vou conseguir acabar tudo agora, como é lógico. Pelo menos pode ser que depois da minha aula consiga despachar isto. Já falo com vocês. Malta, entretanto, hoje já é sábado e na realidade já estamos no final do dia de sábado. São neste momento 8. Mas eu ontem esqueci-me de acabar este vlog. No entanto, eu queria vir aqui, pronto, despedir-me e também falar um bocadinho com vocês. Porque acho que faz sentido partilhar isto, sobretudo neste vídeo. Porque uma coisa que eu me apercebi, sobretudo durante esta semana... Bem, na verdade eu já meio que sabia, mas tentei sempre evitar isso. Basicamente, durante esta semana, sempre que eu estava a estudar, durante o dia, à tarde ou de manhã, ou o que seja, eu conseguia fazer as coisas, mas ao mesmo tempo demorava imenso tempo até fazê-las. E a verdade é que eu tive um dia que eu tinha partilhado com vocês e tive também ontem à noite a fazer coisas. E como é que eu ia explicar
o quão produtiva eu fui somente nessas duas noites, em comparação com o resto quase da semana inteira. Durante essas duas noites consegui despachar praticamente dois trabalhos, um em cada uma das noites, porque não sei, parece que cá à noite acabo-me por concentrar mais, que as coisas também desenvolve-se mais rápido, tipo, a escrever. Só que, sinceramente, estou num momento em que não sei até que ponto é que isso é positivo, porque eu não quero nada e eu também não gosto de acordar tarde ou de me deitar tarde. Portanto, sei que se começar nesta onda de só fazer as coisas à noite, acabo por, logicamente, ir deitar-me sempre um bocadinho mais tarde. E totalmente que não é uma das coisas que eu gosto, portanto, estou neste momento, neste mix, que é fazer as coisas ao final do dia, à noite, ou fazer as coisas durante a tarde ou durante a manhã. Sinceramente, não sei o que é que hei de fazer, não sei como é que hei de gerir tudo isto. Mas é isso, malta. Espero imenso que vocês tenham gostado deste vídeo. Quero saber como é que estão a correr os vossos estudos, como é que estão a correr as vossas aulas. Portanto, digam-me isso tudo aqui em baixo nos comentários. Muito obrigada por teres assistido a este vídeo. Se quiseres, deixa o teu gosto. Subscreve-te ao meu canal, ativa o sininho das notificações e vemo-nos na próxima semana. Beijinhos!